Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Fábio do HFI Produtos. Como vocês sabem muito bem, a gente sempre mostra os melhores produtos do planeta. Ok pessoal, eu vou abrir aqui. A gente recebeu esse pacote. Vamos abrir aqui. Vamos ver qual que a gente tem. Aqui, nós temos aqui um Mizuno. Mizuno 4, tá? Temos aqui o Mizuno 4, tá vendo? E aqui, deixa eu ver se pegar o outro. Queria lembrar para vocês, mais uma vez, tá? Que o Mizuno 4, ele tem uma performance ainda melhor do que os outros Mizunos, porque, lembrando mais uma vez que a Mizuno projetou, cada projeção do Mizuno que ela faz é sempre o mais leve, porque eles tinham algo contra a Mizuno, que era sobre a questão de você da Mizuno fazer um tênis mais leve, porque se você for ver o Mizuno, ele é bem robusto, né? Ele tem bastante material. E o grande desafio foi fazer o quê? Um tênis mais leve. Então você vê essas entradas aqui, ó, esses buraquinhos. Tá vendo? Isso aqui é tudo buraquinho de entrada de ar. E você vê que não é só na frente, não. Tem atrás também. Ó, se você ver aqui na luz, olha. Ó, ele tem toda a lateral. E isso também deixa o tênis mais leve, claro. Porque essas aberturas todas aqui, olha. É pedaço de material que deixa de colocar aqui, né? E aqui é uma teia, tá vendo? Essa parte aqui é uma teia, tá? É uma teia, tá? Que senão fica todos, já pensou esses buracos todos à mostra aí? Tem essa teia aqui por cima. E o material dele tem os pilares, como eu vinha falado, né? Os pilares de impacto, né? Que ele tem um amortecimento muito bom. É um dos tênis maravilhosos para quem gosta aí de academia, quem gosta aí de bastante parte de impacto, tá? E esse aqui é o Mizuno 4. Deixa eu ver se esse aqui... Deixa eu só dar uma checada aqui na caixa. Se esse é masculino ou esse é feminino. Ó. Women. Aí aqui tá escrito senhora, tá vendo? Esse aqui é o feminino. Ah, esse aqui é o feminino. Lembrando que o número dele, feminino, é... Deixa eu ver esse número aqui. Esse aqui é o 10,5. Esse aqui é o 10,5. Feminino. Tá? Esse é o 10,5 feminino. E o pessoal que quiser entrar em contato, tá? No hfi_produtos@hotmail.com, tá? Se você quiser saber sobre preço, sobre performance, sobre... Ah, Fábio, qual o melhor tênis? Qual o tênis que você acha mais interessante? Pessoal, eu posso mostrar minha opinião, o que eu acho mais interessante. Eu tenho alguns tênis que eu acho super legal, como o Mizuno ou até mesmo Spring Blade e outros mais, que eu tenho também minha preferência. E também tenho minha preferência de dias. Ah, tem dias que eu gosto de usar o Mizuno, tem dias que eu gosto de usar o Spring Blade. E depende da situação. E se vocês quiserem também saber da minha opinião, vou fazer outros vídeos, como eu faço vídeos também sobre a performance dos tênis, né? A gente vai lá fora, faz. E aí, depois, os próximos vídeos, a gente pode fazer com o Mizuno Prophecy 4, a performance lá fora, para a gente checar, ver qual que fica mais interessante, matéria de impacto, de corrida, se faz um comparativo entre o Spring Blade 2.0 e o Mizuno 4, para saber qual que você acha mais interessante, qual a performance que você acha superior, né? Ou se de repente fica empatado e tem alguns detalhes peculiares que pode ser de um ou de outro, né? A gente pode ver também sobre isso. Mas o Mizuno 4 é uma coisa que eu digo para vocês. Muitas pessoas vêm falando assim, Fábio, você tem ainda o Mizuno 2? O Mizuno 2, primeiro, ele não... Assim, muito difícil de encontrar, e se você encontra, tá muito caro. Muito caro, tá? O Mizuno 2 é muito caro. E detalhe, o Mizuno 2, ele é mais pesado do que esse aqui. Então, começa a esquecer o Mizuno 2, porque é uma tecnologia que foi muito legal na época, o 3 também, entendeu? Foi uma tecnologia melhor do que o 2, porque ele já foi mais leve, mas também já era. Agora, o que está acontecendo hoje, o
O tchan, tcharam, tchan, tchan de hoje é esse aqui, ó. É o Mizuno 4, que ele é o mais leve. E quando for lançado o Mizuno 5, 6, eu acredito que eles vão melhorar ainda mais na tecnologia em matéria de peso, porque peso já ficou bom. Nesse 4, já ficou o ideal que eles queriam. E o 5, 6, o 7, o 8, eles podem melhorar em algumas outras performances. Apesar que essa parte da plataforma da pisagem dele, eu acho que ficou muito boa. Em matéria de design, em matéria de quando você pisa nele, é muito agradável. Então, não é um tênis que você bota o seu pé e seu pé fica bambo lá dentro, fica sambando lá dentro. Então, não tem esse tipo de problema. E eu achei muito legal, ele é gostoso, o material dele é bem gostoso. Então, eu acho que ele é bem legal. Ele tem umas partes que ele tem algumas borrachas, assim, a parte de deformidade dele não é um tênis que... As pessoas falam, ah, Fábio, eu já vi soltão solado de um Mizuno 4. Eu nunca vi alguém dizer isso. Falar assim, ah, soltou um solado do Mizuno 4, soltou uma parte do pilar do Mizuno 4. Eu nunca ouvi ninguém falar uma coisa dessa. Então, tipo, é um tênis que você vê que tem um alto conceito na sociedade do mundo todo, né? É um tênis que ele tem o que ser aceito, né? Ele já provou o que tinha para provar para ser aceito. Ok, pessoal? Lembrando, o e-mail, se vocês quiserem entrar em contato para saber preço e formas de pagamento, no hfi_produtos@hotmail.com ou falar também no inbox do Facebook. Ok, pessoal? É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Gostaria de agradecer mais uma vez, tá, a todos que veem o HFI Produtos como sendo os melhores produtos do planeta, que é realmente, e as melhores dicas do planeta. Lembrando, pessoal, que temos nosso canal do YouTube, subscrevam, dê um joinha lá, que ajuda a gente a fazer mais vídeos, né? E subscrevam, chama os amigos, chamem parentes, chamem todo mundo para poder subscrever, ok? Vou ficando por aqui com os melhores produtos do planeta e até mais, pessoal. E agradeço mais uma vez pela audiência. Até a próxima.